Opa, yeah, salve, beleza? Aqui estou mais um dia, novamente no Quad Mobile. Dessa vez nós estamos com mais episódio da nossa série Classe dos Inscritos aqui no canal. Só que hoje, meu parceiro é um pouquinho diferente. Porque, mano, na maioria das vezes eu trago pra vocês uma classe de uma arma principal, tá ligado? De Kilo, de Type, de qualquer outra arma principal. Só que, mano, raramente eu venho aqui e pego uma classe de uma arma secundária, de uma pistola, de qualquer outra coisa, tá ligado? E é isso que a gente vai estar fazendo hoje, mano. Eu peguei aqui a classe do monstro, até vou ver o nome aqui, Haroldin, que me viu lá no Instagram de .50, mano. E ele falou pra mim, vou até ler aqui como ele falou pra mim, ó. Eu jogo no lendário, pego tryhard com essa arma aqui. Ela não decepciona, um tiro na cabeça só. Ele falou tão bem dessa pistola aqui, mano, que por um momento eu penso que essa daqui é a melhor arma do jogo. Então a gente vai estar testando, lembrando não ter essa classe inscrito antes de gravar, beleza? Minha primeira experiência é gravando e jogando com vocês. Então vamos estar vendo aqui essa classe de .50, que essa daqui realmente parece muito boa. Super soma holístico, atirador WC, gatilho leve, que tem que ter o gatilho leve, que diminuiria o intervalo entre disparos. Basicamente aumenta a cadência dela, tá ligado? Munição, carregador, estúdio grande B e fita aderente granulada pra dar aquela abertura de mira ali na hora que você trocar com o cara de perto, que é o que a maioria das vezes você vai fazer, tá ligado? E, mano, ele mandou até vídeo pra vocês terem noção, marcou lá no Instagram, matando o Vinix. É muito rápido, cara. Muito rápido. É dois tiros em qualquer parte do corpo, não importa a distância, pelo jeito, né? Se o cara estiver lá no Free Fire, você vai matar ele com dois tiros, um tiro na cabeça, ele pelo que eu entendi, tá ligado? Então vamos testar, vamos ver se realmente tá forte, vai saber se ele descobre, que descobre não, né? Porque a .50 todo mundo sabe que ela é muito boa, mas vamos tentar e confirmar pra ver se realmente a .50 é a melhor pistola do jogo atualmente, tá ligado? Então já deu seu like se você falou, mano, não vou pedir pra inscrever agora, assista o vídeo, aí no final, se você curtir o conteúdo, aí sim você se inscreve, mas já dando spoiler do canal, todo dia tem vídeo novo aí, uma hora da tarde, 6 horas, e é dicas, treinamentos, mas tem muita coisa, então vamos que vamos aí testar a .50 do Haroldin, mano, there you go. There you go, mano, ficamos aqui no mapa Crashzinho, bora que bora, primeira vez que eu vou estar jogando com ela, tem cara aqui. Foi o primeiro? Ih, o barbecue, hein, queria falar nada não. Não, abertura de mira, mobilidade, não tem o que falar. Eu esqueci de falar pra você também, mano, que eu só vou jogar com ela, tá? Não vou jogar com a principal, não, filho. Cara ali, cara ali. Vá pro... Nossa senhora. É dois tiros mesmo, mano. É dois tiros. Vai, carinha. Vapo. É no recuo. Cadê os caras? Vou dar um spot, cuidado. Já gostei, mano. Já gostei. Eu tô nascendo aqui, tô nascendo aqui. Calma, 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 calma. Meu parceiro, o que que é isso, mano? Cara, tô no ponto antigo. Ó, tá metade de ponto 50, hein. Tu não pode usar pra aquilo, esqueci. Ih, já foi. Mano, pior que ela não tem recuo, tá ligado? Eu pensei que ela ia subir pra caramba, só, tipo, só segurasse o botão de tiro, tá ligado? Mas não, é muito de boa, mano. Boa, time. Ui, sai. Ih, já foi também. Ah, mas vou fazer pau trap. Vou jogar aqui na base dele. Pirei, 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 pirei. Pirei muito, pirei muito. Vamos, vai vir pra nós. Vai vir todo mundo no ponto, vamos ver de longe. Ih, tomou. Tá meado, tá meado. Flipou aí, tio, flipou. Eu vi. Segura, segura, segura. Vai subir? Vai subir? Tá carinha. Boa, tô no próximo. Ah, mosquei, mano. Devia ter continuado a atirar nele, tá ligado? Eu parei pra tentar fugir. Mas ele tava de Kilo, mano. Kilo é papum, fi. Tá cachorro. Cadê eles? Cadê eles? Cara, longe. Mano, olha isso. Caraca, mano. Tá muito quebrado. Não, não, não. Puxa, puxa. Putz, mano. O cara lá do Free Fire me matou, velho. Olha que filha da mãe. Só manter esse potente. Meu Deus, ele tá com 105 a 5. Toma. É sniper. Pirei, pirei. Putz, pirei, pirei. Agora pirei. Duas vezes também não, né, parceiro? Cara aqui no fundo. Foi também. Gostei. Caralho, tá muito quebrado, velho. Mano, o que que é isso? Peraí, peraí. M13. M13 me deletou, velho. Primeiro dele joga bem, velho. Tá caindo. Tamo com 12 kills, tamo em primeiro. Primeira vez que joga a classe dele. O time literalmente deixou pra mim. Chegando, chegando. Todo mundo aqui. Foi um. Boa. Matei um e morri pro outro, velho. Tô até concentrado. O cara... Nossa, aquele cara não sai dali do cantinho, mano. Virou a casa dele, pô. Entra aí, entra aí, entra aí, time. Vai matar meu amigo não, filho. Tomou.
Tramujei. Ah, você. Eles já estão próximos já. Ih, cara off aqui, mano. Mano, tá muito roubado essa arma aqui, velho. É dois tiros em qualquer parte do corpo. Olha aqui, ó. Dois tiros. Você é louco. Vamos, cachorro, vamos entrar junto. Pilantra, mano, matou meu cachorro. Pera, vamos segurar um pouquinho. Vamos entrar no ponto já. Vamos ver de longe, ó. Tomou. Meu Deus do céu, mano. Tá muito quebrado. Vou entrar pra gente ir outra partida, né? Boa, GG. Simplesmente quebrado. É dois tiros mesmo, mano. É que eu não cheguei a acertar na cabeça, tá ligado? Vamos ver. Porque na cabeça ele falou que é um tiro. Caraca, olha, eu sou horrível, hein, de pistola. Você tá doido? Que isso? Os caras não entenderam nada, mano. Os caras não entenderam nada. Isso daqui não serve de destroy, fi. Acabou a bala da arma principal ali. Ou o cara chegou perto de você, fi. Já puxa isso daqui, mano. Já era. Dois tiros que você acertar nele, já estava sua vida. Vamos fazer a partida. Crossfire vai ser difícil, mano. Eu acho que vou ficar no BJ, velho. Só vou tentar rushar uma vez aqui, ó. Depois eu vou ficar no BJ, cara. Quero ver alguém entrar no BJ. Eita, pega. Susto, moleque. Ih, tem zap, time. Cuidado. Ih, olha lá. O cara campeando aqui. Eu quero ver alguém entrar no BJ, mano. Tomou? Eu quero ver quem entrar aqui, mano, com essa pessoalinha. Boa, time. Tô no ponto. Full BJ. Vou bem aqui mesmo. Olha isso, mano. Ela não sobe, velho. Ela não tem aquele coice, tá ligado? Caraca, que bizarro, mano. Que bizarro, velho. Ela não tem o coice. Olha, tá pega, moleque. Vai pra lá, próximo. Tá zap, cuidado. Quero subir. Mosquei. Eu tinha ouvido o passo, só que eu pensei que tava vindo pela escada, velho. Cadê ele? Tomou? Foi próximo. Vou entrar aí, time. Meu Deus. Ah, velho. Eu fui ver no mapa na hora que eu rushei, velho. Agora ferrou pra não entrar nesse ponto. Aqui. Tô bem mesmo? Vamos avançar, time. Será que ele tá no... Ah, puta que... Vapo? Nossa senhora. Isso aqui não vai dar. Só eu tô tentando entrar no ponto, mano. Só eu. Os caras tá parado aqui, olha isso. Meu, os caras tá pensando que é o quê, mano? Mata-mata, pô. GG. Perdeu o ponto inteiro. Boa, meu cachorro matou. Cara, em cima. Nossa, um de vida. Puxa, não? Boa, não dá. Meu time não tá dominando, mano. Vai pra onde? Pirei, vai. Bom que já nasce o próximo, mano. Fala que eu vou nascer o próximo. Não nasce o próximo, puta que pariu. Olha isso, mano. Tá pega, moleque. Caraca, tá muito quebrado isso, mano. Vou cravar, eu quero ver quem entrar aqui, mano. Eu quero ver. Ai, susto. Boa, matei pelo menos um. Matei o cara da M3 mítica. Eu também não, né, Luger? Não é sniper, não. Pula. Mantei. Dá pra não ganhar, velho. Aí, ó. Acho que acordaram, hein? Acho que meu time acordou. Um de vida. Vai entrar aqui, não? Vou ir próximo já, hein? Tem um sniper, porque eu não vejo ele. O time deles. Boa, mas eu ia matar os dois. Eu ia matar os dois pelas costas. Ih, pode ir, não. Vou entrar. Vou ficar no BJ. Ok.
Também não, né? Cachorrinho. Pra cá não, vai cachorro. Ah, mas eu fico no BG. Ia matar, hein? Cadê eles? Cadê eles? Segura, segura, time. Nossa, meu cachorro matou todo mundo. Boa, cachorro. Ih, toma no pote. Calma, calma, calma. Ô, BG, fi. Cê é louco? Tá muito quebrado. Mano, que é isso? Tá muito quebrado, velho. Não vara, né? Vamos seguir próximo. Juro, eu parei de atirar ele, eu pensava que tinha matado. Não, não, vaza. Nossa, tacaram uma tampedada na minha cara, velho. Confio no time, confio no time. Não critiquei. Vem com essa M13 aqui não, parceiro. Aqui, ó. Toma no pote. Foi. Matei todo mundo. Você tá doido, tá muito roubado, velho. Só manter que é nossa. Bora aqui. Não, não, não. Pula. Pula. Ah, personagem. Eu vou no BG, eu vou no BG. Não quero perder, não. Não quero perder, não. É nossa, pô. GG. Mano, até saiu a tela que tá muito quebrado, velho. Tá muito roubado isso. Para mim, eu jogo a partida inteira com só com pistola. É dois tiros. Caraca, tá muito roubado, mano. Eu fiquei MVP de novo. Haroldinho, Haroldinho, meu parceiro. Que classe é essa, mano? GG, galera. Comenta pra mim o que você acha. Você acha que a .50 é a melhor arma do jogo? Melhor arma do jogo, não. Melhor secundário do jogo. Bizarro. Bizarro mesmo, mano. Vou até confirmar se é Haroldinho, mas Haroldinho. Você é louco. Não tô sem palavras. Não tem nada. Eu poderia falar alguma coisa pra mudar aqui na classe dele, mas não. GG. Não tem nada o que falar. Comenta aí o que vocês acharam. Deixa o feedback. Deixa o like aí, mano. Inscreve no canal se você for novo. Muito roubado. Seja de sorte, esse bagulho que deve quebrar. E é isso. Falou, Z. Fui, tamo junto. Até o próximo vídeo. É nóis, mano.